Minhas amigas, meus amigos do Blog da Cidade, nós estamos aqui na Avenida Doutor Roberto, né? A Avenida do Doutor Roberto, que está sendo entregue, será entregue brevemente à comunidade Bom Despachense pelo prefeito Fernando Cabral, graças ao empenho, à competência do secretário Juliano Barreto e do secretário José Maria Lopes. É a turma das obras, marcando presença aqui junto do bairro do Rosário, Rosário, e o bairro das Palmeiras. São dois bairros que serão beneficiados diretamente por essa grande obra aqui na Avenida Doutor Roberto de Melo Queiroz. Mais uma obra da administração do prefeito Fernando Cabral. É 100% transparência.